grupo do Sila Festas começou há mais de 25 anos. Com a matriarca da família, a dona Lucila Lunieri, especialista em gastronomia, adorava fazer pratos e banquetes para os seus eventos. Em 1986, dona Lucila criou a doceria Beijinho Doce, localizado no bairro Bolevar, onde fazia doces salgados maravilhosos, nas quais ficaram super famosos. 5 anos depois, dona Lucila fez o Lucila Buffet, aonde é localizado hoje o Lucila Decore, palco do seu aniversário que você vai acompanhar aqui no Lucila em Revista. Resultado de um trabalho perfeito, dona Lucila, sempre inovadora e perfeccionista, criou juntamente com seus filhos, Gleides e Marcondes, o Lucila Festas e Convenções, localizado na Ponta Negra, onde você acompanha os maiores eventos da cidade de Manaus aqui no nosso programa Lucila Revista, que é mais um empreendimento do Lucila Festas. Te convido agora a assistir a confraternização de aniversário da dona Lucila Lunieri, que fez a sua história aqui no nosso estado, que ainda faz com certeza e que eu tenho o maior prazer de fazer parte da família Lucila. Acompanhe. Recebi um convite da dona Lucila para o aniversário dela, da família dela. E eu desejo a ela tudo de bom, que ela seja muito feliz, muita saúde e que ela é realmente uma pioneira e continua arrasando porque ela não para nunca. Isso é o máximo, isso é super bem, isso é ótimo para a gente como profissionais e como amigo dela. Parabéns e que Deus te dê força, coragem e saúde, e que você continue sonhando bastante e realizando seus sonhos. Eu desejo toda a felicidade do mundo, toda a alegria, toda a saúde, e que a cada dia Deus a abençoe com muitos e muitos e muitos anos de vida. Lhe dou os parabéns, lhe desejo muita saúde, sucesso sempre, que o Senhor continue lhe acompanhando, lhe guiando nesses passos todos dessa sua vida maravilhosa ao lado da sua família e ao lado de nós todos aqui, seus parceiros de trabalho. Sucesso e muitas felicidades. Um grande beijo. Brigadeiro Gourmet é mais uma especialidade e exclusividade do Lucila Buffet, que você pode adquirir no seu evento. O convidado tem a sensação de criar o seu próprio brigadeiro, com diversos tipos de sabores e confeitos que você pode criar na hora. É uma delícia, gente. Você não pode perder de ter essa oportunidade de ter a Estação de Brigadeiros Gourmet no seu evento. Quero parabenizar a senhora Lucila por mais um ano de vida. Que Deus a abençoe com muita saúde, com muita paz, com muita harmonia em seu lar. E que a cada ano ela possa estar trazendo os amigos e toda a equipe para poder agradecer de coração. JD Cerimonial e toda a equipe, a senhora. Muito obrigada e até mais. Dona Lucila, receba nesta noite especial todo o carinho e admiração da equipe Carlitos Formatura. Continue sendo essa empresária batalhadora e reconhecida em toda Manaus. Parabéns por mais um ano de vida. Parabéns mais uma vez em nome de toda a nossa equipe da Carlitos Formatura. Parabéns. Receba o nosso programa, doutora Cavalcante, do Grupo Bandeirão, que está prestigiando o aniversário da dona Lucila Lunieri. Como é que começou essa amizade com a dona Lucila? Conta pra gente aqui no nosso programa.
há muitos anos. No aniversário de um ano da minha filha, mais nova, a Dulcila, eu fiz num sítio, nós tínhamos um sítio, e a Dulcila que fez todo o buffet, porque até então ela não tinha um buffet próprio, né? Ela fazia pra fora. Aí ela fez todo o buffet, as tortas. Pra você ter uma ideia, né? Hoje a Rebeca tem 23 anos já. Então, há muito tempo, nós somos amigas, nos conhecemos. É, desde que ela inaugurou o buffet aqui do Aleixo, e depois nós fizemos aniversários aqui das minhas filhas, elas crianças ainda. Fiz 15 anos da minha outra filha no buffet, quando ela é recém-inaugurada. Quer dizer, nós temos uma história, sabe? Eu tenho uma história de vida com a Dulcila. E é uma amizade que eu procuro preservar, porque para mim a Dulcila é um exemplo, sabe, de pessoa, de mãe, principalmente, de mulher batalhadora, de empreendedora, sabe? É uma pessoa que nos recebe com tanto carinho, que ela nos faz nos sentirmos mais do que num ambiente de trabalho. Ela faz com que a gente se sinta numa casa mesmo, sabe? Porque nós somos recebidos com todos os carinhos lá todo fim de semana, né? Então, assim, eu só quero desejar que nesses 75 anos de vida da Dulcila, a gente possa, pelo menos, conviver mais uns 40, 50, Deus é quem sabe, né? Porque realmente é muito bom conviver com ela, é um prazer. Belíssimo, que é o do Dulcila Decore, para comemorar o aniversário da dona Dulcila. Essa pessoa maravilhosa, abençoadíssima por Deus, e nós cerimonialistas que estamos todos aqui, desejamos para ela muitas felicidades, parabéns e muita saúde, dona Dulcila. Um beijo. Só posso te desejar ricas bênçãos para você e para toda a sua família, que se estende a sua empresa, o seu buffet, essa casa de decoração, essa casa de aluguel, tudo lindo. Tudo que tem aqui hoje para você, você é merecedora de tudo isso. Um beijo, eu te amo. Seja em casamento, aniversário ou formatura, as fotos e lembranças são sucesso e aprovadas entre os convidados. Festpic é uma cabine onde você tira as fotos e são reveladas instantaneamente. É mais um serviço exclusivo que faz o maior sucesso nos eventos no Dulcila e também você pode contratar para serviços externos. Você quer esse serviço e levar uma foto lembrança do seu evento para casa? Então ligue para o telefone que está aparecendo aí embaixo no seu visor. Festpic é um serviço de sucesso e exclusivo do buffet Dulcila Festas, que você pode contratar agora ligando para o número que está aparecendo aí no seu visor. Que Deus lhe abençoe, tia Dulcila, e continue sendo essa coluna, esse referencial para esses jovens que estão vindo, para as famílias, para todos que querem um estado e uma cidade que possa produzir e gerar empreendedores como a senhora. Deus abençoe e até mais. Então, eu queria dizer que a dona Dulcila é uma pessoa especial, querida mesmo, acho que para todo mundo que está aqui. E dizer que eu desejo muita saúde para ela, muita paz e que ela seja essa pessoa iluminada por muitos e muitos anos, né? Que ela agora que está fazendo 75, com certeza ela vai chegar aos 100. Eu creio nisso. Eu quero desejar tudo de bom para a dona Dulcila, muitas felicidades, muita saúde, muita paz. E agradecer a ela a parceria que temos com ela, a pessoa que ela é do meio de eventos, que é uma grande amiga de todos nós, profissionais da área de eventos. Tudo de bom para a senhora. Felicidades.